Fore, clínica de odontologia, reabilitação e especialidades. Os melhores profissionais e a maior qualidade para o seu sorriso estão aqui, na Core. Tadinho, primeiro dia, muitos foliões, muitas pessoas acompanhando, prestigiando o São João, aqui com a diretora de cultura, participando da produção, organizando esse São João tão grandioso e tradicional que é de Tadinho. Com certeza, é maravilhoso, o retorno sendo ótimo, o apoio do prefeito imprescindível, o povo participando, com muita energia, trazendo pra gente motivação para a próxima ser melhor. Então, eu tenho que agradecer a todos por estarem aqui e a vocês também por estar cumprindo esse evento maravilhoso. Para justamente o Fulião voltar em Itatim cada vez mais, para não só valorizar a festa, mas também o comércio local, onde todos ganham, além da administração atual, que Tingão, toda a sua equipe tem apoiado, sem sombra de dúvida, para proporcionar o melhor possível aos visitantes. Conforme a Polícia Militar, a média de pouco mais de 8 mil pessoas presentes no São João de Itatim. Primeiro dia, mas a partir de hoje deve aumentar o público, né? Amanhã e depois. Acredito que sim, hoje é o primeiro dia, já tivemos bons shows aí, a polícia tem um grande apoio e a gente quer que amanhã seja melhor. E dia 24 começamos a tarde, amanhã temos a quadrilha, o casamento, mas tudo isso devemos primeiro a Deus, a equipe administrativa da RPV Tingão e todos os amigos colaboradores que fazem parte dessa grande festa linda, que desde o Cari ao produtor fizeram parte de forma com amor e deu certo, tá dando certo. Já tá dando certo, né? Muito obrigado pelas informações importantes. Desejar feliz São João e o término do São João ocorra da maneira que está acontecendo agora. Em paz, com muita tranquilidade. Parabéns ao Criativo por essa presença, mas estamos felizes por vocês e por toda a gente linda e maravilhosa de Itatim e visitantes que está aqui hoje nos prestigiando. Um grande abraço e vamos curtir em paz. Beijão! Criativa.